Agora são 7:06, 7:06. Bom dia Boa Vista, bom dia Roraima, bom dia Brasil, bom dia mundo. Está começando mais uma edição do seu Bom Dia Roraima aqui pela 100.3 FM, até às 8 horas da manhã, com muita informação e prestação de serviço no seu rádio. Seja bem-vinda, bem-vindo, você já sintonizando aí a 100.3, nos acompanhando, nos dando uma carona agora, se dirigindo para o trabalho ou indo levar o filho até a escola, porém ligado aqui na 100.3 FM já para ficar a par de tudo que é notícia aqui no estado e também no Brasil. Obrigado pela audiência, pelo carinho, contamos com a sua participação também a partir de agora no 991152155. Vá mandando sua mensagem de texto, de vídeo aí com algum registro que você tenha feito aí no seu bairro, na sua rua, aí no seu município. Eu sou Natanael Vieira e aqui comigo Débora Cavalcante. Bom dia, Débora. Bom dia, Natanael Vieira. Bom dia, Roraima. Bom dia, Brasil. Bom dia, mundo. Bom dia, Grupo Folha de Boa Vista. Bom dia, família. Bom dia, você, trabalhador, trabalhadora, em qualquer ponto que você estiver. Entre em contato com a gente no 3623-8801 ou 991-15-2155. Também temos o 3623-8801, já a gente libera para você o nosso telefone, tá bom? Um telefone fixo para você que sintoniza a nossa programação e queira participar. Faça a sua denúncia, a sua reclamação, a sua reivindicação aqui no nosso programa no Bom Dia Roraima nesta quarta-feira, hoje 5 de fevereiro de 2020. A gente começa falando de trânsito a partir de hoje. A Alameda dos Bambus, ali no bairro Bricumã, será interditada, bem ali no trecho entre a Rua das Mil Flores e também a Rua das Quaresmeiras. Portanto, você que trafega aí por essa Alameda, pela Alameda dos Bambus, fique atento. E segundo o comunicado da Secretaria Municipal de Obras, a interdição é para adequação na rede de drenagem das ruas das Três Marias. A previsão é que o serviço seja concluído em uma semana. A obra visa contribuir para diminuir os alagamentos no local. Bom dia, Roraima. Deputados estaduais analisaram veto governamental a dois artigos da Lei Complementar de número 287, de 7 de janeiro de 2020. O chamado Projeto dos Legados, que vem causando maior polêmica, foi a partir daí que se instalou essa crise na Polícia Civil, podemos dizer, né? Esse projeto foi apresentado pelo governo do estado na Assembleia com alterações nos subsídios da categoria. O governo do estado sancionou o projeto, mas vetou o trecho que previa o efeito imediato da lei e informou que a intenção é que os efeitos financeiros entrem em vigor a partir do ano de 2023. A maioria dos parlamentares concordou com a medida e manteve o veto do Poder Executivo. Durante a sessão, os deputados aprovaram um projeto enviado pelo Executivo para corrigir a lei aprovada anteriormente, com uma emenda modificativa da deputada Aurelina Medeiros. Se houvesse correção salarial, os delegados teriam também correção salarial. Nós entendemos que não era necessário, até porque eles vão, a lei só vai ter vigência em 2023 e até lá vige a lei anterior, onde eles têm os direitos dos outros servidores, inclusive de receber as gratificações que já recebem. A do deputado Nilton modificava, ele voltava à lei 131, que já era modificada pela 278. Portanto, não cabia nesse momento também essa emenda. Nós rejeitamos e dissemos apenas o que ficou acertado e o que está sendo propalado, né, o que ficou acertado em todas as reuniões. A lei, ela passa a ter vigência a partir de agora, a partir da sua aprovação, e passa a ter efeitos financeiros a partir de 2023. Até lá, os delegados continuam recebendo as vantagens que recebem hoje, que cessam com a vigência dos efeitos financeiros da lei em 2023. Pois é, o veto foi mantido por 16 votos favoráveis. A deputada Leni Rodrigues foi a relatora. Ela opinou que o Poder Executivo deve estender este benefício a outras categorias. Então, foi essa nossa decisão, dada por considerar que a carreira de delegado e delegada é uma carreira de Estado. Nós precisamos arranjar outros mecanismos para recebermos os projetos de leis da carreira dos policiais civis, agentes, peritos,
para que nós possamos também trabalhar para melhorar as condições dessa categoria tão necessária para a segurança do nosso Estado. 7:11, 7:11, temos participação aí no 3623-8801, vamos lá então atender o ouvinte aqui. Alô, bom dia. Alô, bom dia. Foi embora o ouvinte, tente novamente, tá bom? Então envie mensagem aqui para o nosso WhatsApp 991-15-2155, que fica mais fácil. Mande áudio aí de 1 minuto e meio até 2 minutos para a gente colocar aqui no ar para você, tá bom? Fazendo uma denúncia, alguma reclamação, conta pra gente como tá aí a sua rua, o seu bairro, o seu município. Olha, a gente vai falar agora, né, de uma situação que ocorreu ontem. É sobre uma ação de retirada de construção em uma área loteada irregularmente que foi realizada pela Guarda Civil Municipal, né, em um terreno de 529 hectares que fica localizado na zona rural aqui do município de Boa Vista, sentido Alto Alegre, na RR-205. A ação teve protestos com queima de pneus e detenção do presidente da FAMER, o Faradilson Mesquita. A ação foi efetivada pela Guarda Civil Municipal nas construções localizadas no terreno e a derrubada desses barracos no local provocou a revolta dos moradores que queimaram pneus e tentaram parar a ação dos agentes. Na confusão, o presidente da FAMER, o Faradilson Mesquita, foi detido. E de acordo com denúncias feitas pelas irmãs de Faradilson, houve truculência na ação dos agentes da IMU e da Guarda Municipal. Abre aspas, ele saiu daqui com as mãos para cima e sem camisa, mas levaram para a viatura de forma bruta, fecha aspas. Pois é, então quem nos acompanha aí pelo Facebook, pela live, no site, no YouTube, também no site folhabv.com.br, observa aí as imagens que foram feitas, né? É um vídeo aí que está rolando sobre o que aconteceu ontem, sobre essa retirada por parte da EMUR nesse terreno, nessa área loteada irregularmente. E essa ação de retirada foi feita pela Guarda Civil Municipal nesse terreno, como a gente falou, na zona rural, sentido município de Alto Alegre, na RR-205. Pneus foram queimados, uma fumaça escura, né? Uma fumaça preta, como você observa aí nas imagens, muita fumaça. As pessoas que estavam ali ocupando o terreno disseram que foi a própria Guarda Municipal que ateou fogo ali nesses pneus para acusá-los e tudo. Mas ninguém, obviamente que ninguém tem provas disso, né? Foi o que as pessoas que estavam ali ocupando o terreno que nos informaram. Porém, claro que o bom jornalismo ouve o outro lado e, de acordo com a Prefeitura de Boa Vista, desde 2013, a EMU vem evitando aí a criação de bairros em Boa Vista com características de favelas, sem aí a estrutura necessária de asfalto, drenagem, calçada, iluminação e também coleta de lixo. A prefeitura informou ainda que o proprietário do loteamento em questão não solicitou licença, tampouco apresentou projetos de parcelamento e infraestrutura nos órgãos competentes. A Promotoria de Justiça de Defesa do Consumidor e da Cidadania do Ministério Público de Roraima já havia ajuizado uma ação civil pública contra a Federação das Associações de Moradores do Estado de Roraima, FAMER. A medida pediu a imediata suspensão de venda ilegal de lotes pela entidade. De acordo com o MP, presidente da FAMER, Faradilson Mesquita vinha promovendo desde 2017 reuniões com diversos consumidores, afirmando possuir documentação de área denominada Bairro Antônio Torres. No local, segundo a entidade, com capacidade para assentar 12 mil famílias em lotes residenciais, seriam implantadas escola, praça, creche, asfalto, água, luz e posto de saúde.
Aí, portanto, uma confusão danada ontem, né? 7 horas e 16 minutos agora até as 8 horas da manhã. Muita informação e prestação de serviço aqui no seu rádio. Temos uma participação aqui no 3623-8801. Alô, bom dia. Ô, Natanael, bom dia. Ô, Baraújo, bom dia. É, bom dia, Débora. Bom dia. Eu também quero agradecer também. Me liga também para agradecer a recepção da Rádio Cultivo ontem aí com você. A gente que agradece a tua visita aqui e os presentinhos também, né? É verdade, eu sei disso. Lógico que também um rapaz, aquele segurança lá, que é o seu Jamil, não é isso, né? Isso também. O doutor Getúlio Cruz, o Dona Nazaré, tá de parabéns, ter essas pessoas muito educadas. Às vezes também, quando a Rádio veio outras vezes com a Geisa Mato também. Foi também um dia que eu fui lá visitar com a Geisa também, dei um abraço ao doutor Getúlio Cruz. Fico muito feliz. Também fui receber também, Natanael e Débora. Também estive no Detran. É, por aí, o documento, graças a Deus. Detran, até homem, Débora, tava tirando foto comigo, olha, a pessoa. Olha aí, vou te contar, olha. Mas você tá muito famoso. Tá famoso, né? É verdade. Você tá muito famoso. Olha, muito obrigada pelo presente. Você falou que é uma lembrancinha, mas eu considero como presente mesmo, porque foi com muito carinho, com muito amor que você trouxe aqui pra gente, aqui da Rádio Folha FM, né? Recebemos aí o Natanael ganhou presente, eu ganhei presente, ganhei uma canetinha e um chaveirinho lá de Fortaleza. Ficou feliz, viu, com o presentinho dele, com a lembrancinha dele, viu, Araújo? Ah, você deu pra ele, foi? Sim, ontem à tarde. Ah, na festa, com certeza ele agradeceu, vou deixar quieto, é verdade. Olha, eu fico muito feliz. Débora, eu realmente, quando eu venho, eu gosto de fazer isso, às vezes. Eu concluindo rapidinho, tinha vez de cachaça, né? Eu digo, rapaz, eu não bebo cachaça, não tá trazendo cachaça, eu vou nada, deixa quieto. Mas deixa quieto. Claro que lá em Fortaleza, Débora e Antanel e Romito, lá tem uma cachaça que tem caranguejo dentro, tem rato, tem cururu, tem sapo, tem fruta, tem um bocado de coisa. É uma que chama-se a cachaça da terra lá, mas deixa quieto. Fiquei muito feliz, doutor Getúlio, Dona Nazaré, vocês estão de parabéns. Natanael também, com certeza, aquele presente chegou também, né? Sim, já também, agradeceu. Também, né, aquele presente. Ah, a Aline ganhou também, uma lembrancinha é assim, diretamente de Fortaleza. Então é conhecimento, o respeito que eu tenho por esses amigos, quando eu ligo, sou bem recebido, fico muito feliz. Mais uma vez, parabéns, Grupo Folha, está de parabéns, ter no jornalismo. E também, Natanael, a Débora ontem tirou nota 10 também naquele programa. Resumo de notícia, como você também aqui de ontem. Pois é, rapaz, você gostou? Tá bom, realmente, bom. Saiu aquele menino, tudo bem, notícia também, você também, tudo que vem notícia eu gosto de ouvir. Até por causa da minha situação, você sabe que eu não chego direito, mas a Débora está de parabéns, você também está de parabéns. Obrigada. Fico muito feliz. Um abraço, muito obrigado mesmo, fico feliz. Um abraço rapidinho, um abraço para o nosso amigo Sargento Lopes, né? Abraço também para o nosso amigo também, o menino lá ali, o nosso amigo Luiz Melo também, nosso amigo Elizu, nosso amigo Sargento Arthur. E um abraço, também quero fazer uma visita, Natanael, se Deus quiser, sexta pela manhã ou sábado pela manhã, lá o nosso amigo Sargento Lopes, não é assim? Sou muito contente, depende do tempo. Olha, minha gente, meu filho no interior do pessoal da esposa dele, na Avenida São Francisco, eu vou lá para dar uma visita lá ao nosso amigo Sargento Lopes. Dar aquele abraço nele, porque também tirar aquele foto com ele, né, Satanás? Claro, né? Tem que tirar. Um abraço, muito obrigado. Estamos me vendo atentamente. Muito obrigado, tchau. Um abraço, valeu, Araújo. Obrigado pela participação aqui e agradecer aqui no ar, né, Débora, pelos presentes que ele nos trouxe ontem, as lembrancinhas. Além disso, também ele falou, né, que viria dar um abraço aqui na gente. Prometeu e cumpriu, porque eu gosto assim, Natanael. Quando a pessoa, né, vem, cumpre aquilo que tem prometido, e graças a Deus ele veio aqui com a gente, recebeu com muito carinho a nossa equipe, demonstrou essa afetividade que existe entre nós apresentadores e você ouvinte, você minha ouvinte, em todos os pontos aqui do nosso estado de Roraima. Muito gratificante quando nós não recebemos apenas a lembrancinha, mas o carinho, a afetividade de todos vocês. Isso mesmo, agora 7 horas e 20 minutos, 7h20, vamos falar daquele acidente, né, da explosão de um avião que ia para o garimpo. Uma aeronave de pequeno porte que pegou fogo durante a decolagem. Você que acompanha aí nas imagens no Facebook ou no site, observa que o avião ficou destruído totalmente, né? Pegou fogo, explodiu.
Então essa aeronave pegou fogo durante essa decolagem, como eu falei, em uma fazenda no município de Amajari. Isso aconteceu na manhã de ontem, terça-feira. Três pessoas estavam a bordo do avião, né, o piloto que conseguiu escapar e duas mulheres que infelizmente morreram carbonizadas. Nessa mesma região, no ano passado, a Polícia Militar deteve 20 pessoas e apreendeu dois helicópteros em um acampamento que guardava produtos ilegais que eram levados para um garimpo clandestino. Em entrevista à reportagem da Folha, o comandante da Polícia Militar de Roraima, Coronel Elias Santana, informou que a área onde caiu o avião é de difícil acesso. Abre aspas, o que sabemos nos foi repassado pelo caseiro da fazenda. Ele disse que escutou um ruído e logo em seguida um barulho da queda, depois uma explosão. Ir para o local onde o avião teria caído, encontrou o piloto pedindo ajuda com partes do corpo queimadas. Pois é, segundo a Polícia Militar, o caseiro relatou ainda que viu outros corpos se mexendo junto aos destroços da aeronave, mas que não conseguiu ajudar porque as chamas estavam altas. Que logo após levou aí o piloto para a sede da fazenda, onde ele solicitou ajuda via celular e minutos depois chegou ao local outro avião que o socorreu. Segundo o coronel Elias Santana, o caseiro não soube informar o nome do piloto e nem passar informações sobre a outra aeronave que socorreu o sobrevivente. Por enquanto, não sabem se o avião que caiu estava ou não sendo utilizado para o transporte de passageiros ao garimpo. Mas esse acidente aconteceu numa fazenda, em uma das várias vicinais que estão sendo usadas para o garimpo clandestino. Pois é, tá aí, portanto, né? O presidente da cooperativa dos garimpeiros, o Josias Licata, ele afirmou que não vai se manifestar porque a aeronave que caiu nesta terça não tem nada a ver com o garimpo, segundo ele. Abre aspas para o Josias Licata, também não tem nada a ver com o nosso pessoal, inclusive as pessoas envolvidas no acidente não fazem parte da atividade garimpeira. Era coisa de fazendeiro e averiguamos que o piloto estava em Pacaraima e foi para o Amajari. Fecha aspas para o presidente, né, da associação aí dos garimpeiros aqui do estado de Roraima, da cooperativa que representa essa classe aqui no estado. E ainda com informações desse acidente, a reportagem entrou em contato com o pai do piloto, que esclareceu que não gostaria de se manifestar sobre o acidente. Em nota enviada à equipe, a direção do HGR do Hospital Geral de Roraima informou que o paciente deu entrada na unidade na tarde desta terça-feira e de imediato foi encaminhado para atendimento médico especializado no grande trauma do hospital. Conforme a direção-geral do Hospital Geral de Roraima, o piloto teve um ferimento no braço e algumas queimaduras na região da cintura e segue em observação com estado de saúde estável e sem risco de morte. A matéria completa sobre esse caso ainda tem mais informação ainda. Você pode conferir na edição impressa do Jornal Folha de Boa Vista desta quarta-feira, dia 5 de fevereiro, ou então pode acessar o site folhabv.com.br que você tem acesso a essa e outras informações, tá bom? Se você não possui aí o Jornal Folha de Boa Vista, a edição impressa, você não comprou, mas está aí com o celular, é só acessar folhabv.com, você confere a matéria completa e outras também matérias produzidas aqui pelo jornalismo do Grupo Folha BV. E na próxima sexta-feira, dia 7, às 9 horas da manhã, será inaugurada a nova sede da Delegacia Regional da Polícia Civil de Caracaraí. A unidade policial será inaugurada com novas mobílias, central de ar, computadores, impressoras, tudo adquirido com recursos do Estado. O prédio dispõe de uma arquitetura similar ao 5º Distrito Policial, localizado aqui em Boa Vista. O delegado-geral de polícia, Ebert de Amorim Cardoso, disse que o município de Caracaraí merecia receber uma unidade policial. Nós sabemos o quanto é importante essa delegacia para a população daquele município, para os servidores, onde terão ali uma oportunidade de dar um melhor atendimento ao cidadão. É importante frisar que essa delegacia regional ela começou a ser construída no ano de 2013. Inicialmente essa obra foi orçada em R$ 1.718.000
E em 2015 as obras ficaram paradas, o contrato foi rescindido, e em 2016 foi aplicamos a multa na empresa, essa empresa saiu, e o primeiro contrato foi aplicado o valor de R$287 mil na construção. Então, apenas a parte da obra foi executada nesse período. Já no final de 2017, foi realizada uma nova licitação e assim, agora a gente está concluindo, sendo que em 2018 foi assinado o contrato, mas não foi feito nenhuma obra, nenhuma execução, e agora a gente conseguiu, nesse ano de 2019, fazer com que essa obra andasse e concluísse agora nesse início de ano. É uma obra de recurso próprio do Estado, do Proinvest, que é um financiamento, onde o próprio Estado aqui está pagando esse financiamento. E o governador já nos autorizou a comprar os móveis, compramos os ar-condicionados, compramos toda a estrutura lógica, né, de computadores. Então é uma obra fantástica, é uma grande realidade, né, para que a gente possa estar comemorando este grande dia inesquecível na nossa história da Polícia Civil. A Delegacia Regional de Caracaraí é a primeira do interior do estado construída nos moldes de uma delegacia cidadã. No local será abrigado também a Ciretran, a Circunscrição Regional de Trânsito, que do DETRAN. Segundo o delegado-geral, será assinado um termo de cooperação técnica entre a Polícia Civil e o DETRAN, Departamento de Trânsito aqui do Estado. O objetivo, Natanael, é possibilitar que a Ciretran ocupe um espaço na sede da nova delegacia para que possam trabalhar de forma integrada no município de Caracaraí. 7:27, vamos para o intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta com mais informação e, claro, mandando um alô, bom dia aí para os nossos ouvintes, para os nossos internautas. Você está ouvindo o Bom Dia Roraima, a informação em tempo real. Você está na Folha FM. Um verdadeiro ogro não resiste a um hambúrguer gigante. Um steak de costelinha bem suculenta. Entradas de dar água na boca. Se a sede for grande, um Monster Chopp. O chopp de um litro estupidamente gelado. Então, bateu vontade? Seja um ogro você também. Ogros Steak Burger. Avenida Villeroy, 3612 Aparecida. Beba com moderação. Para a limpeza de sua casa ou empresa ficar completa, tem que ser feita com produtos de qualidade. Produzido aqui mesmo em Boa Vista, o sabão Glória é excelente para eliminar todo tipo de sujeira, deixando o ambiente limpo e perfumado. Além do famoso sabão em barra, o sabão Glória também produz água sanitária, naftalina, soda cáustica e o amaciante Glória. Sabão Glória, há 15 anos dando aquele toque de limpeza. Vendas na Rua Antônio Moreira da Silva, 408, Distrito Industrial, ou pelo telefone 3626-7387. Com mais de 100 unidades espalhadas pelo Brasil, a Medic Mais também está presente em Boa Vista, lhe oferecendo o que há de melhor em atendimento médico, odontológico, fisioterapêutico, exames laboratoriais, ultrassonografia e muito mais. Medic Mais, promovendo saúde a todos com qualidade e valores acessíveis. Na Avenida Nazaré Filgueiras, 1735, no Pintolândia, 981194021 ou 3625-2837. Durante a audiência pública, realizada a pedido de Teomário Mota no Senado Federal, o senador obras do Ninhão do Tucuruí. A reunião aconteceu com a finalidade de discutir a questão energética do estado de Roraima. O Ministério de Minas e Energia disse de forma clara que estão a todo vapor trabalhando para realmente, ainda esse ano, dar início às obras. Feita por você. Folha FM. Acesse nosso site. radiofolha.fm. E fique por dentro de tudo. Folha FM. Bom dia, Roraima. As principais notícias do estado, do Brasil e do mundo. Bom dia, Roraima. Muito bem, de volta às 7:30 agora, até às 8 horas da manhã, com muita informação e prestação de serviço no seu rádio. Obrigado pela audiência, pela carona também, você aí no carro, ouvindo a nossa programação. Mandar um abraço aqui, um bom dia para os nossos ouvintes internautas. Está conosco
A Safira Radija, bom dia a todos. Bom dia, Safira. José Quintanas também. A Beatriz Turcheto Berlato, bom dia de Planalto, Rio Grande do Sul, na escuta. Também Joseilson Lima, nos dando bom dia aqui. A Maria Judite Lohmann, bom dia, Natanael e Débora. Estou ligada no Bom Dia Roraima. Também aqui a Jeane Neves, bom dia. Beijo para você, Jeane. Obrigado também pela audiência. Sempre aqui conectada conosco na live no Facebook. Obrigado a todos. Compartilha aí a nossa live. Comenta, tá bom? Participe aqui do programa Bom Dia Roraima. Aqui conosco também mandou mensagem de texto aqui para o nosso WhatsApp. A Antônia, do Senador Hélio Campos, né? Ela manda um alô aí para o seu pai, Gelbe, lá na Vicinal 8 do Roxinho. Grande abraço aí ao seu Gelbe, que é o pai da Antônia. Antônia está no bairro Senador Hélio Campos, aqui em Boa Vista, e manda esse alô para o seu pai lá na Vicinal 8 do Roxinho. Temos participação em áudio também aqui no nosso WhatsApp, vamos conferir. Bom dia, Natanael, bom dia, Débora. Mais uma vez, Roraima aí, né? Tá nas redes sociais mais uma vez. A placa do Mercosul, no estado mais caro, custa R$170, segundo as pesquisas aí. Aqui em Roraima tá nas redes sociais aí que R$250. Alguém sempre quer uma boa fatia desse bolo, né? E por que que o Roraima vai ficar de fora? Alguém sempre quer ganhar alguma coisa em cima dos roraimenses. É Carlos, do Paraviana. Essas autoridades fiscalizadoras, vamos abrir o olho para isso, hein? Isso pode ser uma quadrilha que está aí querendo só ganhar dinheiro em cima dessas placas, viu, meu amigo? Tá aí o Carlos do Paraviana participando conosco aqui no 99115-2155. Opine você também, mande a sua opinião aí pra gente no 99115-2155 ou participando pelo 3623-8801. Participação no 3623-8801. Alô, bom dia. Bom dia. É o Aníbal aqui do Mucajaí. Oi, Aníbal. Como está Mucajaí? Conta pra gente. Não tá muito bom não, mas vai indo. Peguei pra comentar esse assunto da essa indecência praticada pela prefeita aí de Boa Vista. Uhum. Praticar uma imoralidade dessa, moço, com a federação. Ela não tem nada a ver com essa terra, porque a terra é da federação. Compramos. Eu faço parte da federação. Estou esclarecendo porque eu conheço a nossa luta. Nós temos 4 anos de luta. Compramos essa terra para formar um bairro. E é tudo organizado, legalizado. E, então, esse negócio do Ministério Público é porque um dos fiscais queria, na época, perdeu a eleição e houve um desacerto lá, ele queria pelo jeito queria tomar a federação. Aí o presidente fala, diz, não abriu mão, nós não deixamos também, eu também faço parte. E aí houve essa denúncia lá que paralisou um pouco, mas já estava mais ou menos bem de novo, está mais ou menos. Mas essa perseguição dessa prefeita é que é a pior de todas. E agora houve essa indecência. Isso é abuso de poder, isso merece ajuizar uma ação contra essa prefeita. Ela saber ao menos respeitar a sociedade. E que esse é o meu desabafo. Okay. E que o Faradeus está corretamente certo. E aí, se estiver ouvindo, Faradeus, parabéns, conte comigo, meu amigo. Siga em frente e conte com nós. Obrigado aí, né? Tá ok, Aníbal. Um abraço para você. Obrigado, Aníbal, diretamente de Mucajaí. Colaborando aqui conosco, participando, né, dando apoio aí à federação, à FAMER. Ele está falando com relação à ação de retirada de construção em área loteada irregularmente, pelo menos foi o que foi informado aqui para a gente. Foi realizada essa ação pela Guarda Civil Municipal aqui de Boa Vista, a pedido da EMUR, em um terreno da FAMER. Essa ação ocorreu na zona rural aqui do município de Boa Vista, sentido Alto Alegre, na RR 205,
inclusive com protestos no local. Olha, o Distrito Sanitário Especial Indígena de Celeste está realizando uma capacitação para a aplicação de um plano de prevenção ao coronavírus nas comunidades indígenas. A ação é voltada para a equipe técnica de saúde composta por médicos, enfermeiros e técnicos de enfermagem. Serão realizados dentro da instituição cursos ministrados pela própria equipe de profissionais da área de saúde aos demais colaboradores. O objetivo é preparar e conscientizar esses profissionais durante sua atuação em campo nas comunidades indígenas da região. Para esse trabalho de capacitação inicial, o DICEI conta com a ajuda profissional do enfermeiro Paulo César, que é responsável pelo Núcleo 2 de atuação no distrito. Sobre qualquer caso de suspeita do coronavírus, o DICEI orienta que o paciente deve ser encaminhado ao município de Boa Vista. O DICEI esclarece que o atendimento da equipe é somente primário, ou seja, de orientação e proteção. 7h37, participação do ouvinte. Alô, bom dia. Bom dia, aqui é o Ney do Raiado do Sol. Ney? Oba, Ney, diga. Amiga, é o seguinte, é referente a essa situação aí do pessoal do Alto Alegre, né? Sim, da ação de retirada de ontem lá dos ocupantes do terreno ali, que seria da Famé. Pois é, eu acho o seguinte, esse senhor Varadius, ele não tem moral para fazer uma situação dessa. A população está sendo enganada. Não é a primeira vez, não é a segunda vez que ele faz isso e é essa de política. Então o povo tem que procurar por onde o camarada começou o alicerce dele para ter uma boa conduta, né? E o pessoal também, porque hoje em dia ninguém está dando terreno mais para ninguém. A população está aumentando da noite para o dia, né? Já temos esse problema dos venezuelanos, que isso aí é em todo o país. Mas aqui em Roraima nós temos que dar valor o que é que se compra. Ninguém está dando terreno. Ele não tem terreno para vender. Ele quer invadir uma área que não é dele. Ele aconteceu aqui nessa outra área que é em Raio Bom. A população tem que aprender que não tem terreno para invadir. A prefeita está correta. Entendeu? Então eu sou a favor da correção. Vamos corrigir esses pequenos erros que joga a população contra a prefeita, que vem fazendo um bom trabalho, cuidando da cidade. Não temos favela. Temos gente que precisa de terreno realmente. Mas não custa nada você procurar os meios legais. Não botar a população em frente de uma situação que nem ele vai assumir quando der um problema dele, né? Então, eu tá de parabéns. Todo o Estado, entendeu? Que olhe por esse lado. Tem gente que precisa? Precisa. Mas vamos procurar o direito corretinho para não ter esse problema. Você gasta seu dinheiro, 3, 4 mil, de quanto tempo você vem guardando para fazer uma casa e depois a prefeitura vem e tira. Tá errado. Vamos procurar os meios legais. Vá na prefeitura, procure o dono do terreno ou alguma coisa para você entrar com o pé no chão. Não aventurar e depois o seu paradiso não vai dar, uma associação não vai dar uma casa para você. É isso aí. O pessoal tem que procurar primeiro saber como está a situação. Não ter pela conversa. E outro que é eletivo, né? Nós temos também que dar, né? Esse outro lado. Então, é isso aí. E muito obrigado. Uma boa continuação de semana para todos nós. Com a bênção de Deus. Tá bom, Ney. Um abração para você. Obrigado pela participação. Tá aí o ouvinte dando a sua opinião também aqui. Faça o mesmo, né? Faça o mesmo. Dê a sua opinião. Participe aqui do programa Bom Dia Roraima, que é democrático, né? É democrática quanto aos assuntos que aqui sempre tratamos. E o ouvinte tem voz e vez aqui na programação da 100.3 FM, claro, não aí fazendo ataques, né, pessoais a ninguém, mas sim colocando aí um ponto crítico sobre determinado assunto. 7h40, 7h40, bom dia, Natanael e Débora, quero mandar um alô para o meu pai. Aliás, esse aqui já foi, né? Aqui é outra mensagem. É o Josias Batista. O Josias Batista, ele manda um abraço para a dona Claudete Aquilino Batista, lá na comunidade do Agan. Ela que está ligada na 100.3. Alô, Josias, obrigado pela audiência. Um abração para você e também a dona Claudete Aquilino Batista, lá na comunidade do Agan. A turma do Agan sempre
né, sintonizada aqui na programação da 100.3 FM, e a gente agradece a audiência. Participação aqui no 36238801. Alô, bom dia. Alô, muito bom dia, Natanael Vieira. Bom dia, dona Débora Cavalcante. Oba, Lurival. Eu quero mandar um rapidinho, que eu quero entrar nesse assunto aí, dar minha opinião também. Okay. Eu quero mandar um alô para a comunidade do Boqueirão, para dona Coló, seu Bacurau e a dona Negra. Natanael, eu também quero dar minha opinião sobre essas invasões. É, eu também, eu sempre fui contra as pessoas invadir propriedade dos outros. Eu concordo exatamente com o que o último ouvinte falou. Esse cidadão aí, há muitos e muitos anos, quando é em tempo de campanha, ele aproveita essa oportunidade. Uma vez ele vendeu uns terrenos aqui pro lado daqui, pro lado sentido depois do Anel Viário, para a banda aí, mas em Manaus, e vendeu até para os amigos meus. Pagaram e não receberam nada. Então a prefeita está exatamente parabéns. Nada de abuso de poder. É, invasões. Invadir propriedade dos outros, invadir, é crime. E tem viagem de campanha, sempre aparecem esses aproveitadores. Depois a pessoa gasta o seu dinheiro e depois não vai ter nada. Então as pessoas de Boa Vista, pessoas de Roraima, tem que ter muito cuidado com isso aí. Isso sempre acontece, sempre acontece aqui no estado de Roraima. Teve um ex-prefeito que entrou aqui, eu tirei o chapéu para ele. Ele disse, olha, no meu mandato, quem invade terra vai ter dois prejuízos, a lona e a madeira. Eu tirei o chapéu para ele, porque sempre campanha política aparece. Esse cidadão aí é acostumado a fazer isso com as pessoas. As pessoas não se iludem, que isso aí é só mais uma para enganar as pessoas. Quando eu cheguei aqui, a pessoa me falou, ah, não, rapaz, eu nunca invadi propriedade de ninguém. A propriedade que eu tenho aqui no estado, tudo é legalizado, porque eu não concordo de maneira nenhuma alguém tomar a propriedade dos outros. Eu não concordo. Sim. E a prefeita está de parabéns, e o guarda está de parabéns. A justiça tem que ter mesmo para acabar com isso. As pessoas sempre invadem e depois vendem. Não tem ninguém de precisão, isso é só para vender terra, nada de imprecisão não, isso é só para invadir mesmo. Tá bem, minha opinião, beleza, por aqui, Lourival. Obrigado. Obrigado pela participação aqui no Bom Dia Roraima. Tá aí o Lourival Braga lá do bairro Senador Hélio Campos também dando a sua opinião aqui. Quero mandar um abraço para Suzana Amaral, está conosco, ela ligada pela primeira vez, nos acompanhando aqui também na live. Grande abraço para você, Suzana, também a Safira Radija, conosco, todos aqui na live no Facebook, as pessoas nos acompanhando aqui e também comentando, né, na nossa live. Olha, quem desejar retomar os estudos não pode perder a oportunidade. A SED, Secretaria de Educação e Desporto, ainda possui vagas para a EJA, Educação de Jovens e Adultos. Então você que quer aí estudar na educação de jovens e adultos, nessa modalidade de ensino, corra porque ainda tem vagas. As escolas são Camilo Dias, lá no bairro Buritis, Antônio Ferreira, no Jardim Floresta, Maria das Dores Brasil, no 13 de setembro, e Antônio Carlos Natalino, lá no Jockey Clube. Também tem vagas, Débora, para os colégios estaduais militarizados. Maria dos Prazeres Mota, que fica lá no Santa Teresa, também Luiz Ribeiro de Lima, no Jardim Equatorial, e na escola militarizada, no Colégio Militarizado Jaceguai Reis Cunha, que fica no Asa Branca. De acordo com a chefe da Divisão de Educação de Jovens e Adultos, Rosângela Viana, nesta semana a campanha de matrícula será intensificada. Boa tarde. O Governo do Estado, por meio da Divisão de Educação de Jovens e Adultos, comunica a todos os boavistenses que nessa semana nós intensificamos o período de matrícula na EJA. Nós temos ainda 7 escolas ofertando vagas, de forma que a pessoa pode ir direto às escolas ou à central de matrícula, para que garanta o acesso a todos e a todas à escola, à educação escolar. E aí essas escolas estão de portas abertas, né? A campanha é intensificada nessa semana com cartazes e você pode fazer a matrícula direto na escola ou ainda na central de matrícula que fica ali na antiga escola Princesa Isabel. Para efetuar a matrícula, o interessado deve ir direto à secretaria da escola escolhida e apresentar o documento de transferência. Deve levar ainda os documentos pessoais, como registro civil ou cédula de identidade, CPF, cartão de vacina atualizado e duas fotos 3x4. 7h45, participação aqui no 36238801. Alô, bom dia. Bom dia. Quem fala? Seu Marcelo, do município do Campar.
Marcelo do Cantar. Sim. Diga, Marcelo. Uma reivindicação do governo é referente às casas do ali do Caetano Filho, porque tem muitas pessoas que receberam, foram indenizadas com dinheiro e outras estão esperando as casas. E até hoje estava com Das pessoas, é que a ligação está ruim, é das pessoas que foram retiradas ali do bairro Caetano Filho, é isso? É isso. Que não receberam ainda casas. As casas. Porque tem uns que receberam dinheiro, outras estão esperando as casas, do segundo ano e até agora não falou nada. Quer dizer, já estão recebendo aquele vale de aluguel. Uhum. Mas nós estamos esperando as casas, quando queremos as casas, até nada. Tem dois anos, tem famílias com dois anos esperando aí, até agora nada. Nada. Porém, mensalmente recebem esse vale aluguel. Certo. Ok, então. Você é uma dessas pessoas que foram retiradas dali ou não? Sim, né? Sou uma dessas pessoas, tem várias pessoas. Você ainda não recebeu, então, a sua, pelo que a gente entende, né? Vocês têm procurado a prefeitura para saber se há previsão para a entrega dessas casas para essas pessoas que ainda não receberam? Sim, estamos procurando, mas segundo a previsão, vai ser lá para outubro. Essa sempre tem. Certo. Então, de início, a previsão para outubro eles dão até a vocês? É. Tá ok, então. Somente isso? Obrigado, ok, tá feito o registro aqui então, né? Se alguém da prefeitura estiver nos ouvindo e nos queira enviar uma posição, um posicionamento em relação a isso, né? Das famílias que foram retiradas ali do bairro Caetano Filho, o popular Beiral, né? Das pessoas que ainda não receberam aí as casas, né? Que foram prometidas pela prefeitura de Boa Vista. Porém, mensalmente eles recebem aí um vale aluguel. Mas o que eles querem mesmo, claro, obviamente, é a casa, né? Afinal de contas, eles tinham ali as casas próprias deles e estão aí reivindicando o que foi prometido pela Prefeitura de Boa Vista. 7 horas e 48 minutos, vamos falar de concurso público agora. Atenção, você concurseiro de plantão, o Conselho Regional de Farmácia aqui de Roraima abriu as inscrições do concurso público que irá contratar 70 profissionais para ocupar cargos de assistente administrativo e também auxiliar de limpeza. As contratações serão feitas de forma imediata e formação de cadastros de reserva. Os interessados podem se inscrever até o dia 6 de março de 2020 por meio do site www.quatrix.org.br, que é o organizador do certame. Os salários chegam a R$ 435,78. As vagas estão distribuídas entre os níveis médio e superior. Lembrando que os candidatos serão avaliados por meio de prova objetiva no dia 26 de abril. Os salários variam de R$ 1.435,78. E dentro do preenchimento de vagas, há oportunidades destinadas às pessoas especificadas nos itens do edital de abertura, como por exemplo vagas para portadores de deficiência. E olha, a coordenadora da Comissão de Residência Médica lançou edital, a coordenadoria lançou edital ao preenchimento de vagas remanescentes de residência médica do SUS aqui em Roraima. O período de inscrição iniciou em 29 de janeiro e terminará no dia 14 deste mês, no endereço eletrônico ufrr.br/coreme. As vagas estão disponíveis para as áreas de cirurgia básica, clínica médica, infectologia, medicina de família e comunidade, pediatria, neonatologia, mastologia e medicina intensiva. Bom dia, Roraima. As principais notícias do estado, do Brasil e do mundo. Bom dia, Roraima. Alô, Eric Romero, ele diz programa top. Obrigado, Eric. Também o Francisco Azevedo Aguiar conosco, manda um alô
para o meu amigo Ney, no Distrito Industrial. Alô, Ney, o Francisco Azevedo está mandando um alô para você aqui na live no Facebook. Vamos para mais um intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta porque tem mais informação para você que se liga aqui na 100.3 FM. Você está ouvindo o Bom Dia Roraima, a informação em tempo real. Folha FM. Sua melhor companhia. O carnaval tá chegando e o Roraicap quer ver você é de carro novo. Segunda tem um Renegade e mais 3 carros, tudo 0 quilômetro. Serão 4 veículos. No quarto prêmio tem um Renegade zerinho. É um jipão na garagem ou 78 mil em dinheiro pra você pagar aquelas continhas. E mais, um Gol no terceiro prêmio, um K no segundo, um Onix no primeiro prêmio e os giros da sorte. Contribua com a APAI e Anjos de Luz e participe! Sabe aquela dúvida boa de quando a gente encontra várias opções do que está procurando? A Luana fez uma videochamada para decidir com o marido. E aquele sentimento bom de quando somos bem atendidos. E isso a dona Júlia fez questão de registrar. E a sensação de alívio com as facilidades na hora do pagamento. O Felipe nem hesitou em comemorar. E tem satisfação maior do que ver o que compramos chegar bem rápido. Todos eles fizeram questão de compartilhar. Loja Spire, conectada com você. Alô, você minha amiga do Atacadão, você meu amigo do Atacadão. Tudo bem? Fique atento às nossas super ofertas. É o preço justo do Atacadão para você fazer economia. E tem ofertas nas várias seções do Atacadão. Alimentos e conservas, doces e biscoitos, a nossa seção de bebidas, seção bazar, frutas, verduras, legumes, sempre fresquinhos. Portanto, fique atento às nossas super ofertas. Fique atenta às nossas super ofertas. Principalmente você, meu amigo, você, minha amiga, e precisa fazer bons negócios. E vem para a economia 100% do Atacadão. Aqui você paga menos e leva mais. Você está na Folha FM. Acesse nosso site radiofolha.fm e fique por dentro de tudo. Folha FM. Bom dia, Roraima. As principais notícias do estado, do Brasil e do mundo. Bom dia, Roraima. 7:53, participação aqui do ouvinte no 991-15-2155, bom dia. Bom dia, dona Débora, senhor Natanael, bom dia, Deus abençoe a todos vocês da rádio, aos ouvintes, a todos, que Deus abençoe a cada um e suas famílias também, ótimo dia, ótimo trabalho, sucesso. Saúde, paz para todos. Fiquem com Deus, um abraço. E a Joia Maria aqui de Bonfim. Obrigado. Bom dia, Joia Maria em Bonfim, sintonizada com a gente. Valeu pela audiência. Daiane Cristina também conosco, nos acompanhando. A Thelma Moreira, bom dia, povo. Bom dia, Thelma. Bom dia a todos nos acompanhando aqui na live. Também tem mais uma mensagem aqui no nosso WhatsApp. Vamos acompanhar. Estou ligado no Bom Dia Roraima aqui em Mucajaí. É o Chico da Salada. Mande um bom dia para mim todos os dias aqui em Mucajaí. Oba, Chico da Salada em Mucajaí. Um grande abraço. Aproveitar passando aí em Mucajaí. Mandar um abraço para a Helena também, que sempre sintoniza a nossa programação. A Fabíola Almeida também aí no município de Mucajaí. São pessoas que sempre estão ligadas aqui na programação da 100.3 FM, ouvindo o Bom Dia Roraima, ouvindo as primeiras notícias da manhã aqui na 100.3 FM. Olha, autoridades de saúde da China informaram que mais 65 pessoas morreram na província de Hubei nessa terça-feira em decorrência do novo coronavírus. A mais recente atualização eleva o número total de mortes na China para 490. O número de pacientes infectados aumentou em 3.887, com o total alcançando 24.324 pessoas no país. Casos da nova variante do coronavírus foram confirmados em 27 países e em regiões além da China. O número total de pessoas infectadas fora da China
continental já chega a 226. Os casos confirmados incluem 33 no Japão, 25 na Tailândia, 24 em Singapura, 18 em Hong Kong, 18 na Coreia do Sul, 13 na Austrália, 12 na Alemanha e 11 nos Estados Unidos e 11 em Taiwan. Malásia, Macau e Vietnã têm 10 casos confirmados cada, enquanto a França confirmou 6, os Emirados Árabes 5 e a Índia 3 casos. Canadá, Itália, Reino Unido, Rússia e Filipinas têm 2 casos cada confirmados. Nepal, Camboja, Sri Lanka, Finlândia, Suécia, Espanha e Bélgica têm 1 caso confirmado por país. Até o momento, uma pessoa nas Filipinas e uma em Hong Kong morreram em decorrência do coronavírus. 7:56, 7:56. Finalizando essa edição do Bom Dia Roraima por aqui, obrigado pela audiência, pelo carinho, a você que nos acompanhou até agora, você que participou no nosso WhatsApp 99115-2155, você que participou também aqui no nosso telefone fixo no 3623-8801, a gente agradece a audiência de todos os dias, a você também, claro, que não participa aqui, não liga, não manda mensagem, porém, sintoniza sempre a nossa programação para ficar a par de tudo que é notícia aqui no estado, no Brasil e também no mundo. A gente volta amanhã, a partir das 7, com mais uma edição do Bom Dia Roraima. Porém, hoje, às 12 horas, ainda tem Jornal da 100.3. Débora, bom dia. Bom dia, Natanael. Bom dia, Riove, na operação de áudio. Bom dia, Grupo Folha de Boa Vista. Bom dia, família, a todos os nossos ouvintes e ouvintes da Rádio Folha FM 100.3. Tenham um ótimo dia. Ao meio-dia, retornaremos com mais informações a vocês. A todos, um grande abraço. Está vindo aí o É Show com Thaís e Kelly, também Júnior Costa. Das pessoas que amam Roraima. Folha FM.